Meu nome é Isaías, né? Eu tenho 14 anos. Eu sou guia turista aqui, pessoal, aqui no Cruzeiro Monte da Graça, né? Nasci aqui em Pesqueira. Eu tô na minha janela e eu tô sentado nela e tô olhando, pensando numa coisa e tal. Passa de bicicleta, carro, moto, né? Pessoas passando, a criançada brincando, correndo, jogando bila, futebol no meio da rua. Cada uma janela eu faço um filme. Que filme você assiste da sua janela? Uma comédia inocente? Os romances açucarados? A aventura do mocinho em busca dos seus sonhos? Quando você abre a janela, o filme está começando ou chegando ao final? Todos os dias, as janelas da vida apresentam cenas reais. Às vezes, você é o ator principal. Às vezes, apenas assiste. Mas o que aconteceria se uma janela bem grande, tão grande que tivesse que ser transportada num caminhão, chegasse na sua cidade e fosse montada no meio da praça? O que você gostaria de ver? Reviver, né? Os tempos de antigamente e para mim tudo vai ser novidade, né? Vai ser surpresa. Eu não tô sabendo o que é que eu vou encontrar. Eu pretendo me divertir, pretendo também conhecer mais sobre a história de quem fez o filme, alguma coisa. Muita diversão. Eu acho que a gente tá numa época do mundo que se fala muito em violência, se fala muito em coisas negativas. Então, ir pro cinema para se divertir, eu acho que seria a melhor opção. Cine SESI Cultural. Um janelão ao ar livre, de 12 metros de largura por 5 de altura. E uma janelinha bem misteriosa, por onde saltam os sonhos. Janelas abertas para o conhecimento, a diversão e a cultura. A arte inspirada na vida. Com o mesmo cuidado que o interior de Pernambuco fabrica suas iguarias, o Cine SESI Cultural devolve o cinema que deixou saudade. Saúde para a cultura. Em sua sexta edição pernambucana, o Cine SESI se inspirou nos casarões antigos do interior e abriu 14 janelas. 14 novos municípios do interior receberam o projeto. Limoeiro, São João, Panelas, Catende, Brejo da Madre de Deus, Pesqueira, Custódia, São José do Belmonte, Exu, Santa Maria da Boa Vista, Belém de São Francisco, Petrolândia, Sertânia e Ribeirão. De 28 de outubro de 2010 a 27 de março de 2011, nas noites de sexta a domingo, o Cine SESI exibiu filmes em curta e longa metragem, produzidos bem longe e bem pertinho. É que além da programação nacional e internacional, a população pôde assistir aos vídeos escritos, dirigidos e atuados por alunos do interior de Pernambuco. Gente que participou da oficina de animação oferecida pelo projeto. Nas cidades, poucas pessoas trabalham com recursos visuais, então isso é uma coisa importante para despertar no aluno o interesse pela produção de filmes, pela produção de histórias. Foi bom descobrir, né, esse desenho animado, como é feito, e eu sei que foi de grande importância, não só para mim, mas para todos que participaram dessa oficina, até porque a gente vai poder
continuar fazendo alguma coisa aqui na cidade, algum projeto que a gente possa desenvolver de animação aqui em Pesqueira. É um projeto que os professores ficam encantados, os alunos, as pessoas da cidade, porque quando a gente exibe esse filme, vem toda a família dos alunos. O escritor português José Saramago diz que os olhos são a janela da alma. Ao longo dessa edição, 107 mil janelas foram abertas para iluminar a alma com as luzes da arte. As 107 mil pessoas que assistiram ao Cinesesi Cultural. É com muita alegria, sim, que a gente comemora quase 10 anos da primeira janelinha que abriu no Cinesesi Cultural, que foi no estado de Pernambuco, na cidade de Petrolina. De lá para cá, a gente percorreu cerca de 100 municípios pernambucanos e atingiu mais de 1 milhão de pessoas. A grande maioria nunca tinha visto cinema na vida, né? Pelas cidades por onde a gente tem passado, nós temos vivenciado o calor humano das pessoas, temos vivenciado a emoção das pessoas com a chegada do cinema. E eu gostei muito, assim, do cinema, que foi muito divertido, o filme foi muito legal. Eu gostei, é a primeira vez que eu vou ao cinema. Eu achei uma experiência bem maravilhosa. Principalmente porque aqui no interior a gente não tem muito como estar indo ao cinema. Agora está vindo esse projeto do SESI, é cinema de graça, a pipoca também é de graça, então a gente está começando a conhecer agora. Você vê várias galera, adolescentes da minha idade, eles se misturam com drogas, essas coisas, já o cinema pode lhe afastar de uma coisa que não lhe pertence. E cinema é cultura e a gente precisa de cultura para ver se muda a vida desses jovens. Deveria ter todo mês, que é muito bom. Eu acho que a grande experiência do cinema ao ar livre, ela passa por uma questão da própria metafísica ou metáfora do cinema, né? Porque você ali está num cenário. E naquele momento parece que você está dentro de um cenário de filme, porque é meio surreal em volta de palmeiras, de bancos de praça, de jardins, de flores, de todo um lado lúdico da cidade, uma praça bonita, bucólica, você instala uma sala de projeção de paredes invisíveis, de janelas invisíveis, e à noite as pessoas podem se debruçar para assistir à arte nessas janelas. Depois que a arte cruza o caminho da vida, as duas se misturam tanto que às vezes fica difícil separar a realidade do sonho. Mas cá para nós, precisa?